Yeah, you know what I wish, but I wish it with love Oi, Edmil. Hum, oi, Rob. Bom dia. Ah, oi, Terra. Oi, Jimin. Senta aí, Terra, fica à vontade. mim, hoje eu chamei o Tei pra tomar café com a gente, tá? Tudo bem com você, né? Ah, tudo bem. então você acredita que esse aqui tá sofrendo por macho? O Suki. Nossa, que situação, né? Pois é, Terra, é o que eu falo. O que você acha disso? O Suki. Eu acho péssimo. É isso que eu falo. O que você acha que ele deveria fazer numa situação dessa? John eu Ah, sei lá, eu acho que fica com outras pessoas. Isso, Teihan. é isso. Sentar tá pra outro, você pensa igual a mim. Tá vendo de mim? Só você que é trouxa. Tá bom, de roupa. Já basta. Hum. Tipo, se fosse um cara bonito, tudo bem, eu até dava um desconto. Mas sofrer pelo meu irmão. É para acabar, né? Rob, às vezes ele tem sentimentos pelo seu irmão. Você precisa entender o lado dele também. Tá vendo, Rosuke? Que... Viu? Vê se aprende. Ai, gente, o negócio de sentimento não existe. Isso é coisa da nossa cabeça, tá bom? É coisa assim, que o capitalismo impõe nas nossas vidas. Pra gente precisar de psicólogo e gastar dinheiro, eu tô ligado em todo o sistema do governo, tá? Eu sei de tudo. Ai, Osuk, você calada é um poeta. Mas e aí, tem, tá gostando do colégio? Não, ah, não muito, mas não tem muito o que eu possa fazer, né? <laughs> Nossa, não. Nem pra mentir! Nem pra mentir! <laughs> ah, tem partes boas, como você... Tem os meninos do meu quarto também, que eles são até que legais, enfim. Mas eu preferi os Estados Unidos. E por que, que você não volta pra lá então, ué? vai ficar num lugar que você não gosta? Meu pai, né, Russell? Meu pai, ele nunca me eu voltar pros Estados Unidos, porque eu me meti em uns rolos lá, sabe? Ah, eu fiquei sabendo, vocês eu tava estampando. É, aleatoriamente, eu acabei entrando né, em um jornal local lá dos Estados Unidos e vi algumas notícias sobre você, modelo famoso. É, pois é. Ah, Terrão, logo você se acostuma aqui. Não é a melhor das escolas, mas também não é tão ruim. Né, verdade. Nossa, que misericórdia. Você fez o um trabalho de química? Claro que eu fiz, filho. Eu sou representante de turma. Eu sou exemplo desse colégio. Migo lindo do meu coração, meu amorzinho, minha paixão, minha vida, meu Deus. Do... Me empresta? Só pra mim copiar... Rapidinho... Eu prometo que eu não vou fazer igual... Ai, Mirna, empresto... Toma aí... Ai, valeu, meu amor, deixa eu fazer aqui rapidão... Ai, que ótimo, velho... É um trabalho fora de hora... Copiar rápido? Falta três minutos pra bater o sinal... Ah, você entrega pra mim? Entrego, mas... Por que você não vai pra aula hoje? Hoje não, meu amor... Vamos, Tay. Vocês vão matar a aula? É sério? Sim, mas é por uma boa causa. O Tay está precisando de ajuda com algumas coisas e eu, como representante, tenho que ajudá-lo, né? Eu sei bem o tipo de ajuda que você vai dar pra ele, viu, de hope hum. Ah, Jimin, hoje o boa volta, viu? Vê se não se esquece do nosso combinado. Eu não sei se eu vou conseguir fazer a volta do silêncio com ele, não. Ele vai chegar toda empolgada falando sobre a viagem. Ai, Rob, eu não vou conseguir. Se você conversar com ele, eu vou cortar a sua língua fora. Tá? Você vai dar um gelo nele, porque é isso que ele merece. Acorda de mim. Acorda. Hum. Tá, eu vou tentar. Ok. Ok. Você sabe que nós temos um trabalho junto para fazer, né? E acho que a gente deveria conversar, conversar sobre isso logo. Tá, depois a gente vê isso. Eu tenho que ir pra aula agora. Não tem aula agora. Como assim não tem? Tem sim, tá aqui no horário aula de história. A professora faltou, e a aula dela hoje vai ser vaga. Você tá mentindo. Vai lá você pessoalmente ver então. Mas você não esteja acreditando em mim. Eu estou tentando diminuir a sua caminhada. Tá, tá bom então. Eu vou para a biblioteca. me dá pra você soltar meu braço? Me dá licença. Que tal se a gente fizer o trabalho agora já? Até bom que eu já me livro de você e você se livra de mim. O trabalho é grande, tá? Não dá para terminar em algumas horas ou em um dia. Então vamos começar a fazer uma parte hoje. Eu acho melhor a gente fazer depois, tá? Eu não tô com muita cabeça para fazer trabalho hoje. Tá. Tá bom então. Sobim, por que, que você pediu para fazer trabalho comigo? Eu não pedi, a professora que escolheu. Não, eu já conversei com a Rina. E ela me falou que a professora deixou. Vocês escolherem quem quisesse pra fazer o trabalho com vocês. E como eu voltei no dia, você pediu pra professora deixar você fazer o trabalho comigo. Por quê? Ah, sei lá, porque você é inteligente. E eu preciso de nota, sabe? Tem outras pessoas inteligentes na sala. Você podia ter se poupado de fazer trabalho com uma pessoa que você odeia. Mas agora já tá feito. Depois nós vamos discutir sobre o trabalho, tá? É, licença. Unicard. O que foi? Eu sou bem, ok? Licença. Por que você fez isso? Sou bem. Sou bem. Cara, ele tá tão na sua. Cris, você tava aqui o tempo todo? Eu acho que às vezes você esquecem que eu também durmo nesse dormitório. Não é nada disso que você viu, tá? Relaxa, Kai. Eu não vi nada, tá? Uhum. Tá. Tá bom. Eu vou indo nessa porque agora eu tenho aula. Boa alva, Cris. Obrigado, Kai. Você vai ficar bravinha comigo até quando, hein? Eu não estou brava com ninguém, gente. Só me deixa em paz. Eu tô feliz que a sua suspensão tenha acabado e que você tenha voltado. Eu não tava aguentando mais te ligar e você ficar me ignorando todas as minhas ligações sem responder as minhas mensagens. Ah, a próxima vez que você ligar no telefone fixo da minha casa, eu vou quebrar a sua cara no morro, tá? Ai, quanto amor! Foi o único jeito que eu encontrei de falar com você, tá? Do nada, eu descubro que você foi suspenso por causa de uma briga com a Júlia. Eu fiquei preocupada. Por que você não cuida da sua vida, hein? E me deixa em paz? Por que, que vocês brigaram, hein? Por nada, tá? Por nada, Bren, não tem por que você brigar com ela, vocês são amigas. Que situação chata, hein? Vocês brigando assim? Para de se fazer de tonta, Jade. Tá? Você sabe muito bem que a culpa de tudo é sua. O quê? Minha? Minha culpa? Sim, sua. Não tinha outra garota para você pegar? Sem ser uma das minhas melhores amigas? Você fez isso de propósito, né? Só para me afetar. Ridícula. Ou, <laughs> oh, dá uma maneirada aí, filha. Eu achei que a gente não tinha mais nada. Não é porque a gente não tem mais nada que você pode sair pegando as minhas amigas. Tá? Você ia gostar se eu pegasse a Andy? Se eu pegasse a Rei ou uma Sina? Não ia gostar porque eu ainda te amo. Mas se eu não sentisse nada por você como você deixa bem claro que não sente nada por mim mais, eu nem ligaria. Passado é passado. Tá? E vida que segue. Tá? Tanto faz. Sai! Sai, Jade. Você ficou com ciúmes, foi? Ciúmes de mim? Claro que não, tá? Ah, já falei para você me dar licença. Eu preciso terminar de me arrumar, eu tenho uma aula. Você sabe que se você quiser, que eu volto pra você. E que ninguém mais me importa, só você. Só que você que fica com esse cu doce, caramba. Você que fica dificultando as coisas pra Gente... Gente... <laughs> Oi, Jade. Oi, Ju. Eu senti a sua falta aqui. <laughs> Eu também senti a sua. Brenda. Tá tudo bem? Depois a gente conversa, Jade. Licença. Ela ainda tá muito brava. Uhum. Mãe, desculpa ter atrapalhado a amizade de vocês. Eu não achei que ela fosse ficar tão brava assim, por uma ficada. Tipo, ai, eu não entendo a Brenda. Relaxa. No fundo eu sabia que ficar com você ia foder com a minha amizade com ela. Eu preciso resolver isso louco. Ai, não dá para eu ficar esperando as vontades da Brenda, não. Né, verdade. Onde que eu sou que pensa que vai com o terrão Ah, derrube, você não vai em canto nenhum Gente, passa pra sala de aula! Sala de aula, já! Corredor no lugar de aluno não ficar, não! Anda! Ô, Márcia! Tá fazendo o que fora de sala de aula também? Calma, eu já tô indo pra sala E eu só queria te perguntar uma coisa O que, que você acha de alunos que matam aula? A aula. Eu não sei se essa era a intenção deles, sabe? Mas o sinal bateu e eu vi o Rossuke e o Teihan indo para uma direção oposta à direção da sala de aula. Bem ali, ó. Ah, os bonitos estão achando que vão matar aula na ponta do meu nariz. Eu vou resolver isso agora, Márcia. Só não fala que fui eu que te falei, tá? Tá bom, não vou falar nada. Agora já a sala de aula, você também. Anda! Já tô indo! <laughs> Ai. Aonde que os dois bonitos pensam que vai? Ai, que susto, Marcinha! Ai meu coração. Ai. Ai meu peito. Ai seu peito, né Rosu? Que aonde você estava indo com o Terran? Eu posso saber? Porque assim o sinal bateu, né? Eu não sei se você tem algum problema de audição, mas ele tocou. E o que que os alunos fazem quando o sinal toca? Vai para sala de aula, né? Então já sabem. Anda. A gente já ia para sala de aula, Márcia. Nossa, Terran, você já tá algumas semanas aqui já pra saber que a sala de aula é pra esse lado aqui, né? Não pra esse. Acho que já dá pra se acostumar e decorar o caminho das coisas aqui no colégio. Mas sim, a gente já ia pra sala de aula, como o Terran disse. Tá? Só que eu tava levando ele na. Na coordenação? porque eu ia ajudar ele com uma papelada que ele tá precisando ainda sobre a transferência dele pra cá, entendeu? Você acha que é fácil, Marcinha? Você transferido dos Estados Unidos para a Coreia não é, tá? Eu só tava tentando ajudar ele. Ah, rosto, que você como sempre tem um coração que não cabe no peito, né? Sempre tentando ajudar os seus colegas. Um representante de turma nato. Um exemplo. Você nasceu para isso. Depois da aula, tá, meu amor? Agora, bora. Você já pro segundo ano. E você pro terceiro. Anda. Olha, vocês não tiram sério, não. Ai, Marcinha. Tá bom. A gente já tá indo. Vamos, Tei. Tchau, Tay. Até mais tarde. <laughs> Tchau, Rob. Até mais tarde. Poxa! Parece que o universo está conspirando contra mim! Oi! Deus! Se não é pra eu ficar com o derram, manda um sinal! Manda um sinal! Oi, Rabi, bom dia! Ai, oi, gente! Ai, Rob, eu não guardei lugar pra você não, você falou que não meio vir? Não tem problema não, gente. Eu sento aqui. Que isso, Rob? Aconteceu alguma coisa? Por que você tá bravo assim? Não aconteceu nada, Dom Mimim. Não aconteceu nada. É só que sou eu que não tenho direitos nesse colégio. Todo mundo mata a alva. Aí quando eu vou matar, a massinha vem pegar no meu pé. Ai, que ódio. Ai, Robi, você boa também deixava te ver, né? Eu não deixei ela me ver. Ela veio atrás de mim. Como se ela soubesse exatamente em qual direção eu estava indo. <laughs> Ai, calma, tá? Relaxa. Às vezes você consegue matar o outro dia. Mano, que ótimo. <laughs> Ai, eu odeio a minha vida. Calma, Robbie, não é o fim do mundo. Mas por que você ia matar o. Ai, you não, know, não te interessa. Não te interessa. <risos> <risos> Para de ser dramático de onde eu sou aqui. Ai, não é drama! E o universo me odeia! Todo mundo me odeia! Ai, tudo tá errado pra mim Ô oh, mano, será que dá pra lacraia das pernas compridas calar a boca e parar de show? Ô oh, Ratazana, volta pro esgoto, filho! E me deixa em paz! Não tô mexendo com você não! Nossa, você não pode me ver, me supera. É que eu não sei se você percebeu, mas você está incomodando a turma com esse show seu. Os incomodados que se retirem, tá? Você precisa entender que você não está na sala de aula sozinho, tá? E que você tem que ter modos e se comportar direito. Você tem que aprender a conviver com as pessoas. Nem tudo é do seu jeito não, que ninguém é obrigado a ficar te aturando não. Filho, vai dar pro Ratatouille e me deixa em paz? Por favor. Saco. Piriri, piriri, piriri. Alguém ligou pra mim. Piriri, piriri, piriri. Alguém ligou pra mim. Olha ela. Uma nova mulher. Ai, miguxa. Que bom que você voltou. Sentimos sua falta, amore. Ai, gente, eu também senti a falta de vocês. Cadê o Lucas? Ah, o Lucas, super estudioso e esforçado, tá na sala de aula agora. O quê? O Lucas preferiu ir pra aula do que matar a aula? O mundo vai acabar. <laughs> é o que eu digo, velho. O Lucas não tá normal. Pau no coiso dele. Porque uma hora dessas, ele deve estar tá lá naquela aula chata, fazendo trocentas atividades. Ai, eu tenho medo, sabe? Hello, hello, meus amores. Cheguei. O bocão do Lucas não veio mesmo? Veio nada, ele preferiu ir pra aula. É, depois ele reclama que tá com dor de cabeça de tanta fazer atividade. <laughs> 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 Ai, Gim, soando, <laughs> ah, Lucas, você tem umas histórias <laughs> que é só você mesmo, velho. Ai, gente, é sério. Eu acho que ocultar um cadáver teria sido mais fácil. <laughs> Silêncio aí no fundo que eu tô tentando dar aula. Gente, agora eu tenho um babado pra contar pra vocês. Vou falar baixo porque é de uma pessoa aqui na sala. Chega aqui perto. Sabe, Momo? Quem é a Momo? Aquela ali, ó, que tá na primeira fileira da porta, na primeira carteira. Ah, tá. O que que tem a Momo, Vocês sabem que ela é mais falta do que vem, né? Ela só fica matando uma aula. Rodando um colégio igual papaléguas. Aí, né, eu resolvi vigiar ela, ver o que de tão interessante que tem nesses corredores que ela fica pra lá e pra cá. E nunca vem pra aula. Assim eu mato muita aula, eu mato muita aula. Mas ela, velho, ela nem vem. Nossa, pior que é verdade, ela quase não vem. E sem contar que, tipo assim, ela não faz quase nenhuma atividade. Vai super mal nas provas e passa de ano do mesmo jeito. Por isso que eu comecei a vigiar. Porque eu comecei a ver ela entrando na sala dos professores com uma certa frequência, viu? Não sei não. Eu ainda não consegui descobrir nada. Mas eu tô achando que ela tá de rolo com algum professor. Mano, será? A Momo, ela é tão certinha, tudo bem, assim, ela falta um monte e tal, mas ela parece ser tão comportada. Ah, filho, quem vê cara não vê fogo no rambo, tá? E toda vez, eu nunca vi uma menina que frequenta tanto a sala dos professores igual ela. E tipo, é sempre no horário que a maioria dos professores estão dando aula. Só que eu nunca consigo ver qual professor tá na sala com ela e se é sempre o mesmo, velho. Não consigo. Mas eu ainda vou descobrir. Eu ainda vou descobrir se ela tá mamando o professor aqui. Ê, Lucas, mas a conversa hoje tá boa, né, filho? Você vai sair daqui da sala de aula até com a língua mais leve. Ai, professora, eu tô conversando sobre a matéria. Aham, sobre a matéria. Vira pra frente. Tá bom, já tô virando. <laughs> oh. Ai, cara Esses meninos do primeiro Eles são umas graças <laughs> Ai <Não. risos> Aí está a doutora Dewane. Aí está. Ai, gente, eu tô com a cabeça até doendo de tanto estudar. Nossa! Ai, que dia produtivo. Ah, olha só quem temos aqui. Se não é a barraqueira de River Sul. voltou, querida. Pois é, né, meu amor? Tentaram me derrubar, mas eu estou aqui mais linda e bela do que nunca. Cadê o Arlo? Ai, ah, ele foi levar uns livros que a professora pediu lá na biblioteca. Inclusive, ele está demorando, senhor Sr. Arlo. Será que ele se perdeu no caminho? Vixe! Arlo sumido, perigo constante. Não quero nem imaginar o que, é que ele está fazendo. Ai, ai, eu vou pegar meu almoço. Eu já volto. Oi. Ah, oi, tudo bem? Aham. Uhum. Eu tô bem sim, Arlu. E você? Eu estou ótimo. É. Ai. Qual é o seu nome mesmo? Desculpa. Yonjun. A gente deu uns beijos na boca. Tá lembrado, não? Hã? É. Não. Não estou recordado. Você deve estar me confundindo com outra pessoa. Então, é, Yonjun, tá precisando de alguma coisa? É que eu tô indo pro refeitório agora. Nada, eu só vim te dar um oi mesmo. E. Sei lá, eu queria saber se no próximo final de semana você não tá afim de fazer alguma coisa. A gente podia dar uma volta, sabe? Nós dois juntos. Ah, um, desculpa, mas. É, eu tô com a minha agenda lotada, tá? Eu tenho um monte de coisa pra fazer no final de semana, então não vai rolar. Ah, qual é, gatinho? Você não tem nenhuma horinha pra mim? Por favor. Hum, garoto, você mal me conhece já tá me chamando para sair. Tipo, não é assim que funciona, sabe? <laughs> a gente mal sabia o nome do outro quando a gente se beijou lá no bar. Eu vou repetir mais uma vez, não era eu. Você deve estar tá me confundindo, tá? É, eu vou, eu vou indo, tá? Agora e depois eu te falo se eu vou conseguir ajeitar algum horário para sair com você no final de semana, tá bom? Qualquer coisa eu te aviso. Tchau, Yonjun. Ah ah, ah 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 Eu já conheço essa desculpinha de eu vou ver e depois te falo, tá? Manda real, você vai sair comigo ou não? Me solta, tá? Me solta. Hum, Valeu. Eu disse que eu vou ver. Eu disse que a minha agenda tá cheia. Eu preciso ver se eu tenho horário para sair com você, Yonjun. O que foi? Tá sorrindo porque <laughs> você tá vendo graça em alguma coisa que eu faço <laughs> Você é muito abusado. Você acha que você pode chegar me beijar? Faz mais. Tá chegando gente. Acho melhor a gente parar por aqui, né? Senão a gente vai se ferrar depois. Vem cá. Nessa parte aqui, ninguém vai pegar a gente. Não, oi, bom dia. Tá lendo o que? Bom Ei, eu tô falando ah, com ah, você. oi. Oi, desculpa. É que eu tava com um fone de ouvido, não tava te escutando. É, pode falar. Você tá lendo o que? Ah, vermelho, branco e etc. <laughs> Sério, tá gostando? Ah, até que tô. Ah, ele no começo parecia que era ruim, sabe? E no final parecia que tava no começo. Ai, para! Não é tão ruim. Eu tô gostando. E achando fofo também. Engraçado. Hum. Eu vou deixar um embaixo do seu travesseiro mais tarde, tá? Porque eu não quero nem que você leia o nome dele agora. Mas é pra ler sozinho. De madrugada. Tá? Quando ninguém estiver vendo. <laughs> Meu Deus. Eu deveria ficar com medo. <laughs> Não. E o seu sorriso é muito bonito, sabia? Ah, valeu, Teia. Ah, eu tô indo almoçar. Você tá afim de junto? Ah, pode ser. Eu tô mesmo com fome. Tava tão distraído com o um livro que eu até esqueci do horário do almoço. Jungko, um pode tirar a mão dos meus olhos, tá? Eu sei que é você. Ai, chato. Nossa, custava ao menos fingir que não sabia quem era. Você sempre faz isso, então não tem mais graça. E aí, como que foi a viagem? Ai, foi incrível. Foi muito legal. Tem um monte de coisa pra te contar. Ah, que bom que foi boa a viagem. Depois você me conta, tá? Agora eu tenho um compromisso. Eu tô terminando de me arrumar. Compromisso pra quê, mim? É sério isso? Eu acabei de chegar de viagem e vim correndo só pra te ver. Eu por te contar as novidades e você mal tá olhando na minha cara? Mochi! Você tá zoando que você vai sair, e vai me deixar sozinha. Desculpa, John Roll, mas a minha vida não gira em torno de você, tá? E eu já tinha marcado um compromisso com uma pessoa. Compromisso com quem? Quem é mais importante que eu na sua vida? Não é questão de importância, tá? A questão é que hoje eu vou sair com ele. Você vai pular um o muro? Vou. E se tu abrir a boca, esquece que eu existo, tá? Com quem que você vai sair de mim? Larga de ser curioso, tá? Eu vou entrar nessa cookie. Depois você me conta as novidades, tá bom? Judmin, peraí. Poxa, você não vai me dar nenhum abraço. É como você é pegajoso, um Ai, que chato. Pronto. Posso ir agora? Mano, de mim, qual foi? Você tá chateado comigo? Eu sabia que você ia ficar Ufa. Você falou que não ia se importar, tá? Eu passei a viagem toda tentando te ligar, tentando mandar mensagem para você e você não me respondia. Sei lá, eu só achei que você tava muito ocupado com a Yu pra perder tempo conversando comigo. Eu sabia, eu sabia que você não tinha gostado nada da ideia do te de eu ter levado a Yu e não você. Mas por que você não me disse que você ia ficar chateado? Que eu tinha levado você, caramba! Eu perguntei ainda, mas você falou que estava tudo bem. Se você tivesse um mínimo de consideração por mim, se você se importasse com os meus sentimentos e com como eu ia me sentir, você não teria nem pensado na possibilidade de levar eu no meu lugar, tá? Você teria um pingo de consideração com a minha pessoa e teria pensado que fui eu que te apoiei desde o início a participar do concurso. Que fui eu que estive do seu lado o tempo todo. E que sou eu o seu melhor amigo. Bom, pelo menos eu era, né? Mas em nenhum momento você pensou nisso. você queria que eu respondesse o quê? Você fala que quer levar a menina que você gosta para viajar com você. Você queria que eu batesse o pé e falasse não? Eu não sou egoísta a esse ponto. A consciência tinha que ter sido sua e não minha. Desculpa se eu não acho que eu nasci grudada em você e que a gente tem que fazer tudo junto o tempo todo. Tá? Você não é obrigado a fazer nada comigo, tá? não falei nada, você que tá aí enchendo o saco toda hora perguntando se eu fiquei chateado. E se eu tiver ficado chateado, você vai fazer o quê? O que que você vai fazer? Caramba! Eu vou explicar pra você e pra essa sua cabecinha pequena que você não tem que ficar chateado porra nenhuma! Porque você é só o meu amigo e nada mais. Eu não acho justo você ficar me tratando assim. Só por causa de uma viagem. Só porque eu não levei você. Para de ser mimado de mim. Eu não falei nada, caramba. Tá? Inclusive eu tava de saída. Você que ficou aí de implicância só porque eu falei que eu já tinha marcado de sair com outra pessoa. E sinto muito, eu não posso ficar aqui agora pra ouvir você falando de quão incrível foi a sua viagem com a Yu. De quão perfeito que foi. De tudo que vocês fizeram juntos. Talvez mais tarde eu esteja disponível para escutar você contar tudo sobre ela e sobre essa viagem. Mas agora eu não posso, eu tô de saída. Eu já entendi o seu joguinho, você acha que eu sou burro? Você marcou de sair com outro só para me provocar, para me causar ciúmes, que eu sei. <laughs> Te causar ciúmes? Te causar ciúmes por quê, Junku? Se eu sei que você gosta de outra e que você não gosta de garotas. Por que, que eu iria tentar te causar ciúmes? Vê se para de viajar. Não sei, é o que tá parecendo, né? Talvez na sua cabeça você ache que eu tenho um amor reprimido por você, coisa que eu não tenho. Eu te amo pra caramba, mas como amigo. E eu espero que você não esteja misturando as coisas. Eu já tive algum tipo de conversa romântica com você? Eu já me insinuei de outra forma pra você que eu não fosse como amigo? Eu não sei de onde que você tá tirando isso, um. É que você ah. não é muito bom em disfarçar, né, de mim. Você acha que eu não sei. O que é que você sabe? Eu não tô entendendo. O que é que você sabe? Eu sei que você. Que você. Eu sei que você. Você sabe do que eu tô falando de mim, tá? Você sabe. Não, eu não sei do que você tá falando. Seja mais claro. Você gosta de mim, não gosta? Não como amigo, mas como homem, como namorado. <laughs> Ai, eu acho que isso é o mal de todo hétero, achar que todo gay gosta dele. Ai, João, me poupe, tá? Me poupe. Não, eu não gosto de você desse jeito, tá? Começando que você nem faz o meu tipo. <laughs> como assim eu não faço o seu tipo? Não sei, Junko. Eu só não acho você tão bonita. E também, você é só o meu amigo. E mesmo que você fosse gay, como eu, eu não iria querer ter nada com você. Bom, vou indo nessa que eu já estou atrasada. Você me acha feio de mim. Ai, Junko, você tá me atrasando. Eu não falei que eu acho você feio. Eu só falei que eu não te acho tão bonito. Então você não ficaria comigo? Tipo, se eu fosse como você, você não ficaria comigo? Não. Hum, até parece. Até parece que você não ia querer ficar comigo. <laughs> o que te faz pensar que eu iria querer ficar com você, Jumu? Eu não sei. Mas eu sei que você ia querer ficar comigo sim. Até parece que você não ia me querer. Ai, tá bom, né? Cada um alimenta a ilusão que quiser. Posso ir agora ou o senhor tem mais alguma coisa pra falar? Só me dá um abraço, tá? Direito. Eu não quero ficar obrigado com você e não quero que você fique. Ranzinza comigo desse jeito. Por favor, vamos ficar de boa. Eu não gosto de ficar assim com você. Ai, tá bom, Coach. Agora eu tô indo, tá? Que eu já tô atrasada. mim, Eu ficaria com você se eu fosse gay. <laughs> tá bom, mas eu continuo batendo na tecla que eu não ficaria com você, tá? Então você ia ficar na zone, beijinhos. Eu não ia não, tá? Que mais na frente zone. Hum. Não ia querer ficar comigo. Hum. Sei. Hum. Até parece que eu não sei que no fundo ele é apaixonado por mim. Hum. E não ia ficar comigo o quê? Hum. Deixa se eu fosse gay. Hum. Hum. Me acha tão bonito assim. Não sabe nem mentir.